Ministro, reforma legislativa no assunto parlamentares, Fidelis Leite Magalhães, atole hirakne, banhira remata conselho ministro e a palácio governo. Fidelis Magalhães atutan, reunião entre membro governo nemos, halo deliberação, ba medidas imediata balon, na BC Hatur e a resolução, no balon serratur e a proposta emergência, na BC Hatoba Sef Estado, Francisco Guterres Luolo. O conselho ministro hala o soro mutu e palácio do governo, e a dili no decide a tu solicita a excelência senhor presidente da república, hodi bele decreta estado de emergência, relaciona o evolução, não preocupação com a situação epidemiológica, relacionada à proliferação, ba caso, neve registro se moras coronavírus ou COVID-19. A Organização Mundial de Saúde nos declara de uma pandemia, que está morando em neve radar e no continente todo e no mundo todo. Neve Conselho de Ministros prepara ela. E se solicita a Excelência Presidente da República o de Bele decreta estado de emergência. Além de né, o Conselho de Ministros nós, há a deliberação com as medidas imediatas será bem o governo sei rola não medidas será né? Medidas imediatas valo, se ratur e a resolução, medidas imediatas valo, se ratur e a proposta, inclui a proposta para estado de emergência em Bemaca, se ratou, ba excelência presidente da república. Assunto valo, e está sob ele aplica, só o anhira e a estado de emergência. Leve medidas valo, e está lavele halo, se la e a estado de emergência. Leve medidas iracne, o iname, incluirna, e a prova, e medidas iracne, se ratou. Bahia, Excelência Presidente da República, Rodi Bele aprova, Rodi Bele promulga e dene. E nos detalhes, depois vamos encerrar tudo. Rotu. Além de ne, coronavírus fungi, deteta ia dezembro tinancoto, e a República China. Torren loron, dado chatu do catac, vírus ne, hamateona ema besic rihungnen e mundo, ema hia nação atusida hat nul resinwalu, mak infetado ona, husi, coronavírus. Jacinta Gonçalves, Ferdi Soares, GMN.